Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa segunda-feira, 2 de maio de 2022. Começando muito bem a semana, espero que todos também, né? E antes de mais nada, como sempre, gostaria de pedir aí o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação e nenhum vídeo aqui do canal. Galera, vou estar mostrando novamente o glitchzinho da gente estar fazendo um merge car to car de carros de cliente. Muita gente me falando, me perguntando se tinha tomado o hotfix, até porque também tem bastante tempo que eu não faço esse glitch. Então, tá aí, vou mostrar que continua funcionando. E para quem não sabe, né, está chegando agora, siga o tutorial, tá? Não pule o vídeo e vai valer para todas as plataformas aí, tá bom? Antes de mais nada, quem quiser fazer o método de não gastar o dinheiro, tem como fazer, tá? Eu já trouxe aqui no canal, porém, você vai precisar da ajuda de um amigo, tá? Tá aí, ó, a thumbnail do vídeo que eu trouxe há uns tempos atrás. Vou deixar no primeiro comentário fixado se você quiser fazer este glitch aí, tá bom? Continua funcionando também. Olha só, e para fazer este glitch que eu estou fazendo, que eu estou mostrando, você precisa primeiro ir até o bunker, entra e saia e volte para a oficina de tunagem. Precisa ter os carros que você quer mandar a tunagem, né? Ou um carro pelo menos, e um carro grátis se você quiser fazer aqui dentro. Ou então, você pode armazená-lo em qualquer garagem que você quiser, tá bom? Eu vou passar a tunagem desse Hot Ring aqui, com rodas de F1. Então eu entro na oficina, faço qualquer modificação simples, ou nem precisa, tá bom? Mas eu gosto de fazer. Vamos até em frente, né, a um dos carros que você deseja comprar, né? Ou o mais barato, ou o mais caro. Vou fazer com este mais caro. Veja aí no seu telefone se você tem uma missão aí do Gerald ou do Marte, né? Entra na missão, setinha da direita ali, ó. Ok? Saia do serviço. E tá aí, galera. Já pegou a tunagem, né? E para estar salvando, você precisa comprar este veículo, tá? Olha só, 725 mil. Eu vou comprar em cima daquela moto que eu tenho aqui dentro da oficina. Mas se você não tem esse dinheiro para gastar, então dê uma olhada no vídeo, né, que eu mostrei aí para vocês estarem fazendo com a ajuda de um amigo, tá? Olha só, não chegou o veículo, então eu vou lá fora, retorno, apesar de ter chegado ali, ó, a mensagem que o veículo chegou, né? Mas ele não tinha chegado ainda. Então é só sair da oficina, voltar e o veículo já estará aqui prontinho, tá? Ou em qualquer em outra garagem, né, que você tiver armazenado. Tá bom, galera? Continua funcionando. É, infelizmente, né, como eu já tenho dito há bastante tempo aqui, os glitches estão escassos, né? Este glitch ela não vai retirar, porque você gasta o dinheiro, e é isso que ela quer. Quanto mais a gente gastar, mais, né, é, para ela vai ficar super satisfeita. Então, por isso que ela não retira esse glitch aqui, tá bom? Então, galera, é isso. Tá dado o recado. Like no vídeo. É a única coisa que eu peço. Tá aí, muita gente em dúvida, mas agora não tem mais dúvida.
like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e uma ótima semana. Até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.